Olá, população mundial! Como é que vocês estão? Então, hoje é a grande final do concurso pela LICAL, que é a Liga de Quadrilhas aqui do estado de Alagoas. E estaremos indo para lá já já. Mas antes de eu contar tudo, solta a vinheta! Então, pessoal, eu tô me olhando ali no espelho, como sempre. É o seguinte, já estou pronta, maquiada. São cerca de 5 horas da tarde. A gente vai se organizar pra viajar por volta de umas 6 horas. Todo mundo concentrado já pra viajar. Porque o campeonato, as danças, né? Elas não vão correr aqui em Maceió. Vai ser na cidade vizinha, que é Barra de São Miguel. Então, a gente vai pegar um ônibus e vai todo mundo pra lá. E é isso, eu já estou pronta aqui, só vou tomar meu banho, colocar minha roupa oficial, né, já da quadrilha, não da quadrilha, a roupa que a gente usa por baixo, enfim. Aí já vou me trocar também, e é isso, eu vou mostrar a vocês aqui alguns preparativos, porque a galera tá aqui fora fazendo toda a preparação da torcida. Então eu também vou mostrar um pouquinho disso pra vocês. Acompanhem! Mami já tá pronta? Cadê? Tami! Então, minha gente, é isso. Estamos aqui nessa bagaceira que vocês estão vendo. Só porque eu ia filmar, todo mundo foi embora. Cadê vocês? Só porque eu ia filmar. Não é? E é isso, minha gente. Estão levando 50 mil bolas, 2 mil bandeiras. E é isso. Seguimos por aqui. Já já tem Barra. Tchau, até já. Já já tem Barra de São Miguel. E aí, meu amor, ansiosa pra já já? Médio. Por que médio? Porque eu queria terminar isso logo. Aquelas que vai acabar já. Aqui tu enrolou já tava pra fita? Minha gente, ó, pra aqui. Bandeira aqui, bandeira aqui, bandeira ali. E aí, de nosso prêmio de certificar ali. Cadê, Igor? Bora? Vamos lá. Tá ao contrário, Igor. Meu cabelo tá ao contrário, amiga. Fechou, Pere. A galera aqui, oi, boa tarde, pessoal. Terminando de se arrumar, se maquiar. Todo aquele processo é hoje, né? É o último, ou será que é o último? Então, né, fica aí na dúvida. Exato, cadê Mari? Você já tá pronta, Mari? Quase. Muito bem, very good. Arrasa, Everton. Quase pronto também, pense. Isso, minha gente. Como eu disse, né, vou me arrumar. E depois eu apareço já já pronta pra vocês. 100% pronta, no caso, né? Assim, de vestimenta. Então, minha gente, eu hoje acordei com uma dorzinha no pescoço. E aí, a Bô tá fazendo essa liberação nas minhas costas. Pra mais tarde... Eita, boba. A gente dar o... Eita, dar o nome. Ui. Eita. É bem aí, é bem aí. Fechou. Ainda tá com logo. Feliz. Sim, minha gente. Deixa eu encaixar aqui. Celular. Sim, minha gente. Tomei meu banho já. E curiosidades. Vou contar duas agora. Eu geralmente faço a maquiagem mais cedo. E mesmo antes de ir pra apresentação, eu tomo banho toda maquiada mesmo. Aí, obviamente, eu só tomo daqui pra baixo, né? E agora vamos para as curiosidades da troca de roupa. Eu tava até comentando isso no Stories hoje mais cedo, sobre como eu fico por baixo da troca de roupa, né? Eu utilizo esse bichinho aqui, ou esse, né, de florzinha, tanto faz, pra grudar, que nem nessa foto. E depois eu venho por cima com a fita. Aí, é tudo muito tom da minha pele, né? Então, ele fica bem coberto. Mas, como fica muito parecido, parece que eu estou sem nada. Mas eu tô com tudo cobertinho, tudo bonitinho. Ai, que olha de longe, acho que eu tô sem nada, mas eu tô com essas coisas. E aí, eu não vou mostrar a vocês como eu coloco, né? Mas eu vou colocar agora. E depois eu já apareço com a roupa que eu sempre chego nos locais, né? Que é meu casaquinho, branquinho e pronto. Apareço já de novo. Então, pessoal, já estou pronta, inclusive, olha aqui atrás, as coisas da nossa torcida. Era bom me jogar aqui, né?
Se não estourasse, claro. Mas é isso, já estou pronta. Ó. E o restante da roupa, das coisas, né? Eu só coloco na hora que a gente for dançar. E já estamos indo para o ônibus para que possamos viajar. Então, pessoal, vamos lá. Toma. Vai caber. Segura. Vai, Bruna. Bora. Isso vai. E aí, pessoal? Cadê a Mari? Eu tô isolada. Suba agora, não, pode deixar. Tá, pai. Ele não quer que eu pese o carro. A gente vai ficar, viu, Everton? Acabou. Tem que descer pra poder abrir a porta. Tchau, tchau. É, viu? Se não fosse assim. Baixa, sou eu. Imagina esse carro. Ô, amiga, tu consegue filmar? Vai, filma daí. Já tá gravando, já tá gravando. Você ainda tá gravando, tá gravando? Deixa eu ver. Vem aí, Bru. Tá. Pronto, vai. Vamos, pessoal. Opa, se pau, menino. Olha pra aqui a bagaceira do caralho, velho. É, Everton, a outra tá só o celular. Olha pra trás da cadeira. Agora a Stephanie. Olha, não se suje não, viu? Olha a sua cabeça, viu? Qual é o teu... Bom, o jeito aqui é onde? Aqui olha. Do lado que me amassaram. Vai, Bubuxa! Olha, o Everton puxa! O Everton já entrou. Já. Ai, meu pé! Mãe, pai! O chapéu do Everton. Tá onde? Tá onde? Ai, meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Onde é que ele foi? Tira o boné dele, tira o boné. É o chapéu, Stephanie. Né? Crê em Deus, não. Cristo. Eu acho que tu caiu em cima do... Tu tá... Eita, meu pai, tu tá ali em cima. A cita do teu pai. Pele macia. É carne de caju. Saliva doce. Como é? Estamos aqui no bus. Vamos guardar nossas coisas. Acho que não tem não, I2. Tem 1 e 2? Tem 1 e 2? É um da Fanny. Vamos guardar as coisas. É assim, é? Um da noiva e um da rainha. Quem vai no da noiva e quem vai no da rainha? Aqui. Vai. Como assim, meu? Pega aqui, bicha. Por favor. É 1 igual 2, e aí, irmã? Ah, só Deus. Tu quer abrir a massa? Olha, minha gente. Esse aqui é o caminhão da produção da quadrilha. Que a gente vai hoje, ó. E é isso. Aí esse caminhão, ele vai separado do ônibus, né? Da produção. Oh, do ônibus dos componentes. Aí tá aqui, ó. Aí dentro ali, ó, os extintores. As paradinhas, né? E ali, ó, tá a galera já se arrumando, entrando no ônibus. Todas aquelas paradas. Ó o carro, Daphne. Aquelas paradas. Sim, minha gente, voltando. Tá lá o bus. Tem outro ônibus lá atrás. Deixa eu ver se dá pra filmar daqui. E a gente só tá esperando o restante dos componentes chegar pra que a gente possa seguir viagem para a Barra de São Miguel. E é isso, pessoal. Estamos aqui. Ó o caminhão de bora, filho. Caminhão de bora. Caminhão de bora. Sim, é isso. O caminhão foi embora. E aí a gente já colocou as coisas no carro. Estamos só esperando o restante dos componentes chegar pra que a gente possa viajar pra Barra de São Miguel. Chegamos já lá. Começar, minha gente, começar. Povo no bus. Rale sempre. Amiga. Bom dia. Com o tablet dela. Com o tablet dela. Bom dia. A gente tá indo viajar às 5 da manhã, é a hora que a gente vai voltar. Droga, não peguei o batizado. É cilada. Deixa eu ver o gatinho dela. Tudo. Mas que dá um doce. Amei, tá cheirosa. Eita, não, tá cheirosa, né, irmã? Cheirosona. Só o down. Queria um penteado se fosse assim, ó. Dá pra fazer, né, não? Ano que vem, hein? Não é, não, cara. Controla, bicha. Não pode, não. Controla, bicha. Controla, não passa, não. Ah, então pode descer. Oi, irmãzinha. Oi, gente, a gente está aqui. A quadrilha está procurando um ônibus para estacionar. Um local para estacionar. Isso, mas já estamos aqui na Barra de São Miguel, viu? E hoje vai ter a final
Pra oficializar logo, a Sul tá fazendo pra primeira divisão, né, irmão? Isso, isso. E um recado que eu tenho pra 2025 é que aguardem, viu? Porque elas vêm bem grandão, né, em 2025. Então, até mais. Boa noite pra vocês. Beijos, Gel. Tava gravando já, foi? Vá. Chegamos aqui na Barra de São Miguel, já tiramos as coisas do bus. Mostra, mostra as coisas do bus. Soninho. Tiramos aqui as coisas do bus. Filma a galera ali tirando o restante, por favor. Vem. E ali em cima o povo tá descendo, ó. Dá pra ver daí? E é isso. São 9:30. 9:30 da noite. E a gente só deve dançar lá pra meia-noite, 1 hora da manhã. E é isso. Vamos lá que eu vou mostrando a vocês o espaço. Aqui, minha gente, chegamos no local. Vocês podem ver, vai acontecer lá dentro. Só que eu tô um pouco distante. Depois eu filmo mais perto pra vocês. E é isso. Entramos já. Estamos aqui no momento da alimentação, comendo uma boa e velha batatinha. Boa noite, Márcio Miguel! Vai melhor noiva, igual não. Olha o que o presida faz. Gorlinho. A gente vai entrar agora pra se trocar. Bora. Aí, amanhã já quer ir agora. Só que ainda falta, minha gente. Pai, deu um oi. Ela tá beba. Ela tá beba? Sim. Tá não. Eu não. Fala alguma coisa aí. Alguma coisa. Isso. Então, pessoal, vem cá. Fale mamãe, minha piveta, mamãe. Tonha. Sua mamãe. A Toninha. E é isso, minha gente. Vamos entrar aqui agora no nosso camarim. Que a nossa roupa tá lá. A roupa do cara. Ele vai vestir assim hoje, vai dançar assim hoje. Feche, mamãe, feche. Bom, minha gente, vou mostrar a vocês. O pessoal já tá lá se trocando. Olha a Rai com as bolas da produção. Olha, já sabe, né? Aquela torcida botou pra roubar. Se não botar pra roubar, vai levar só na cara, sandalhada. Amor, não filma os peitos, não filma os peitos. As tetas. Pra não cair o vídeo. Ok, produção. Não pode filmar. Ah, tá. Deixa eu ir mostrar a minha nova cirurgia, né? Ah, mamãe. Vou sair daqui. Estamos aqui pelo camarote da Juninha. Grava só. Só dói. Ai, meu Deus. Dá pra tá, gente. E aí, mamãe, eu queria passar. Era algo que eu queria, que eu desejava. Dono! Amor! Cobre! Vou pegar aqui as coisas e já apareço. Eu vou me trocar lá fora. Pode? Então, minha gente, a realidade é que aquele camarote, como vocês viram, é bem pequenininho. Camarote ou camirim? Camarote tá indo pro show, ué. O camarim é bem pequenininho. Aí não dá a quadrilha toda. Então a gente fez nosso camarim particular. Mostre, por favor, meu amor, o camarim da gente. Olha aí, a gente, nosso camarim. Aí a gente sempre organizando. A torcida da Cogilha. E é isso, vamos nos arrumar. Porque tá dançando a quarta quadrilha e nós somos a sexta e última. É a quarta dançando. É a quarta. E nós somos a sexta. E é isso, mas já vai ficar pronto. Estamos aqui na parte da saia. Vem, amor. Pronto, foi. Verifica aí se tá certo. Tá bom aí nessa posição? Fechou. Tá ótimo. Olha, minha gente, a fita que eu falei. É mais ou menos assim. Só eu vou mostrar tudo, né? Mas é mais ou menos isso. Eu faço a colagem aqui e fica tudo certo.
tem técnica. Eu não sou profissional da dança, mas uma pessoa que é avaliador de São João, eu preciso, a gente tem um chapéu. Essa, quando não se tinha uma competição, mas em 2003 a gente consolidou a força da nossa decisão e a gente deu o grito que se precisava dizer. Enquanto muitos acreditavam, ao certo. Mais um pouquinho só. Tá, tá não. Um pouquinho. Não, mais um pouquinho, amor, mais um pouquinho. Aí. Eita, passou da hoje. Tudo, graças a Deus. Fechamos. Pessoal, não sei se vocês vão escutar, mas nós já somos a próxima quadrilha e vamos entrar pra dançar. E é isso, provavelmente agora eu só apareço depois que terminar. Um beijo e depois eu volto com mais novidades do que aconteceu por aqui. Invadindo Barra de São Miguel, sejam bem-vindas! Sejam bem-vindos! Em nome do nosso prefeito. Associação dos Barraqueiros, força, porque amanhã será mais uma noite aqui de muitos vezes espetáculo, que é a Santa Fé. Ah!
Vamos receber aqui das mãos do secretário de Cultura de Barra do São Miguel, Matheus, passando o troféu melhor casal de noivos. Olha a foto. Atenção, Poxa Lipe. Poxa Lipe, tá por aqui? Poxa, tá aqui presente, parceiro, amigo, irmão. Melhor casal de noivos. Poxa, tá aqui presente, parceiro, amigo, irmão. Melhor casal de noivos. Julina Santa Fé. Parabéns, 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 parabéns. E marcador para marcador. Ai, gente, obrigada. Marcador foi o da Girassol. Aí, é o marcador, o melhor marcador. Vem pra cá, vem pra cá. Parabéns. Da Sonia Girassol. Gente, olha pra isso. Oh, meu Deus do céu, obrigada, Senhor. Recebemos mais um, meu Deus. Nem acredito! E agora? Pra que tá no Zoom mais? Agora sim. Fechou. Vamos lá? Eita, em primeiro lugar, com 149,4, Junina Santa Fé. Parabéns, Junina. O título é com 148,8. Vamos ouvir campeão, o marcador campeão, que pulou. Primeira foto, né? Primeira foto. O secretário de Matheus, a foto. Ai, mãe! Esse jovem é o secretário do município de Cultura Esporte. Matheus Martinho, fazendo tudo pela cultura de Barra do São Miguel. Martiniano. É tudo nosso! Parabéns, todas as Juninas. Vamos ouvir. Está aqui também o presidente da Santa Fé. Vamos ouvir. Irmã. Gente. A brincadeira acabou, porque ela voltou. Quem ganhou, ganhou. Porque quem não ganhou vai ter que lutar ainda mais para poder ganhar. Ficado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Amém! Ave Maria, cheia de graça, o Senhor. Vocês vão comigo de novo, de novo. Eu vou ter que dizer a minha maior verdade, a minha única verdade. Eu amo vocês. E se chegar na primeira divisão pela Liga de Quadrilha de Alagoas é respeitando todas as nossas famílias que estão aqui no grupo de acesso. E a... Mas fechou na carne, na vida eterna.
Então, pessoal, estou aqui finalizando mais um vlog. Dessa vez, estamos levando o bicampeonato da segunda divisão. E ano que vem estaremos na primeira divisão, como vocês puderam acompanhar aí no furdunço. E ainda ganhei isso aqui. Cadê meu troféu? Olha! Ainda ganhamos aqui como destaque do melhor casal de noivos. Graças a Deus, meu Deus. Obrigada, Senhor. Mais um esse ano. Na verdade, somando já tem três. E é isso, minha gente. Muita gratidão, muita felicidade por encerrar o nosso ciclo, nossa temporada de 2024 dessa maneira. Realmente é muita felicidade. Então, eu aguardo vocês em 2025. Quem sabe eu ainda não posto alguma coisinha por aqui. E é isso, minha gente. Um beijo e obrigada por tudo! Vem pra vizinha, vem pra vizinha, chama todas as vizinhas.